Pessoal, beleza com vocês? Meu nome é Lucas Gabriel e hoje eu sou estamos aqui de novo no Barry. Eu estou fazendo aqui ó, a parte 2, mas se gostaram disso, like, se inscreve no canal, então até pro... vamos pro vídeo, vai! Gente, aqui o Barry. Corre. E aí, tudo bom? Então eu só parei naquela parte porque tava difícil, aí eu tinha que fazer outra parte. Mas eu só espero que hoje essa parte 2 dê a toda. Entendeu? Aí por isso. Vamos lá. Ula. Aqui ó, Tom. Aqui ó, Tom. Olha aqui um Tom. Olha aqui um Tom. Olha aqui um Tom. Olha aqui um Tom. E passei. O Tom, Tom, Tom. Nossa. Vamos agora para a próxima parte do jogo, que é a alavanca. Canca, canca, canca. Subindo. Tio. Sabe, gente, já tem gente que já tá no 23 já, e a gente ainda tá no 11. Agora, pessoal, tô no 12. Gente, agora é hora do speed. Gente, eu vou contar pra vocês, gente, antes, quando eu vim pra cá, antes disso. Gente, de repente, eu tava ali na bola de fogo, certo? Aí, sendo que... tava com tanta raiva que eu até bati no celular, gente, sem querer, só que não quebrou, entendeu? Aí o que aconteceu? Ficou sem virar a tela. Aí o que aconteceu? Tinha que sair do jogo e entrar. Aí depois voltou ao normal, certo? Aí o que? Eu tentei, gente, no level difícil. Só que o negócio ainda tava pausado. Aí eu disse, ah, vou no difícil pra ver como é que é. Se for difícil mesmo, eu vou fácil. Aí, gente, quando eu vi, gente, não era tão fácil assim, não, hein? A parte mais difícil, gente, foi quando eu cheguei no policial, naquela queda do céu, acho. Então, só cheguei até ali, porque, geralmente, gente, tava difícil, viu? Ninguém, acho que ninguém conseguiria passar desse negócio, entendeu? Aí foi isso, aí depois, gente, eu voltei no fácil. Certo? Aí depois eu faço, cheguei ali na parte da bola de fogo. Aí, gente, deu raiva, viu? Porque apesar nem passar, gente, acho que eu tentei, acho que mais de 1000 vezes. Porque, gente, ó, tava difícil, hein? Você, tipo, agora, gente, depois que eu pausei o vídeo e eu fui na... esperando 3 bolas de uma só vez. Gente, foi uma beleza. Passei, ó, na maior tranquilidade de todas. Agora é hora do desafio final, pô. Isso. Pô, aí, passei. Nossa, agora bora para a próxima. Estamos subindo um monte de escada, gente. Nossa, que escadaria. Gente, é uma escada, mas imagina uma escadaria. Storage Home. E quando esse negócio fica que é storage. Vamos lá, pessoal. Peguei a escada. Escada. Agora vamos para. Tá dizendo, gente, que aqui é o visor do centro. Entendeu, gente? Ele vê as coisas por aqui. Os policiais, gente, quando tá vendo as celas. Pronto, ele veio por aqui. Se que um bandido fugiu ou não, no caso. Como eu, né? Tentando fugir dessa prisão, acho que já foi um século, já. Só que eu tô conseguindo agora porque eu fui na calma. Não tava nada fácil de passar desse escada. Estamos agora, pessoal, subindo agora nessa escada.
Até que será que vem agora? Agora é um monte de vento, gente, sério. Gente, acho que já estamos na parte da tubulação, pessoal, se eu não me engano. Não, a gente não tá na tubulação, que a gente... Ah, a gente tá mesmo na tubulação, gente. Ai, que burro. Olá, então. Vamos agora, a gente tá na qual agora? Vamos ver aqui. Tô na 14, gente. Tem um menino chamado Brandoni que ainda tá na 17. E o menino, acho que já gerou o jogo, gente. Já tá na 23. Gente, sério, morri. Vamos lá. Boa, não, gente. Chore. Meu Deus. Pula aqui. Gente, ai, que ódio. Eu tô morrendo. Pronto. Aí, pronto. Não. Gente, sério. Quando eu passar, eu volto com vocês. Bom, pessoal, passei. Agora eu tô nesse negócio chamado de válvula, sei lá, né? Vamos ativar por aqui por baixo. Ativado. Ui! Gente, não quero cair de. Gente, ali, ó, gente, onde eu tava. Lá no fundo. Vamos, agora eu tô aqui em cima, né? Segunda válvula ativada. Agora vamos para a última, aquela aqui em cima. Então, bora subir. Estamos subindo agora pela tubulação. Agora a gente sobe até subidão. A última válvula ali, pessoal. Vamos agora pular. Pulou. Não. Peraí. Pulou. Agora, pessoal, vamos agora aqui nesse negocinho aqui. Gente, isso aqui parece um quebra-cabeça, gente. Nesse capa aqui parece mais um quebra-cabeça. Nossa, gente. E eu tentei passar, mas não caí. Aqui, ó. Meu Deus, eu espero que eu não caia. Será que dá pra pular no negócio? Daqui até lá? Ah, tem. Não. Agora, pessoal, vamos aqui, ó. Quem me dá um saúde, obrigado. Meu Deus do céu. Gente, não sei pra que esse negócio tudo, gente. São parkour. Agora é parkour, pessoal, agora. Gente, eu vi um vídeo da Julia Manigro jogando esse jogo aqui. E eu acho que aqui é a hora do... vento. Meu Deus. Momentos de ratonação, gente. Vamos agora do outro lado. Gente, eu vou fazer essa técnica. Vem pra aqui, pula. Pula. Primeira morte no level 17. Vamos aqui pelo meio, pessoal. Vamos pelo meio. Gente, como é? Gente! Aqui, ó. Gente, bora de lado pra ver se a pessoa consegue. De lado. Ui. Nossa, gente, eu consegui de lado. Pula. Gente, tá difícil. Vamos lá. De novo. Uma porra. Pulo. Passou. Vamos agora de lado, pessoal. De lado. Pula. Vamos. É difícil, hein? Vamos. Pula. Isso. Agora bora. No mesmo canto onde a gente tava. Pula. É isso aí, gente. Agora eu vou correndo. Com tudo. E aí, bora de lado pra depois ele. Pula. Olha. Pula. Não, gente. Até de lado eu não consigo, gente. Aí, que novo. De novo de lado.
pula, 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 pula. Agora bora de lado. Vamos lá no ladinho. Pula. Não, gente. Gente, bora fazer aquela técnica. E é um burro, eu me esqueci da técnica. Pera aí, deixa eu chegar lá embaixo. Aqui é fácil. Ah, é fácil. Gente, eu e minha boca grande. Bora a técnica ali pra trás. Foi. Não foi, não. Gente, assim. Segunda técnica. Gente, eu tô me metendo muito de técnica. Bora assim, ó. Pá. Pei. Pô. Só falou no pô. Pô, pô. De novo. Pá. De novo. Agora vai. Pá. Pê. É sério? De novo. Pá. Pê. Pô. É sério? É preciso. Pá. Pê. Oh, eu vou. Agora desse lado. Boa tarde. Boa tarde. Vamos lá. De novo, gente. Gente, tá muito difícil esse negócio. Olá. Não, gente. Gente, eu gente. Bora de lado. Vou deixar o vento me levar. Pula. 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 Boa, boa. Bora, bora. Agora vai, agora vai. Isso. Pula. Pula. Isso. Próxima técnica. Última técnica do ano. Pá. Deixa aí, deixa aí. Pá. Não, mano, sério. Tava tão, sabe, tão perto de ir, sabe, ir para 18, mas não consegui. Bora fazer a mesma coisa, gente, pra ver agora se dá certo. Vamos lá pro lado. Pula. Pula. Pula, pula, pula. Gente, pera aí, gente. Vamos botar o vosso post. Então, esse é o vídeo. Gente, a câmera bugou, mas deixa. Deixa, faz, curta, dislike, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau. Depois eu faço parte 2.